sisal, algodão, vidro, poliéster, aramida. Esta é a matéria-prima do grupo Fibernamics, materiais fibrosos que têm sido alvo de uma extensa investigação na Universidade do Minho. Mas este conjunto não está completo sem a mais nobre das fibras, o carbono. Raul Fangueiro e a sua equipa já estão prontos para dar início a mais um workshop de divulgação científica. A viagem a um extraordinário mundo das fibras começa agora. Todos os dias, na Universidade do Minho, dezenas de investigadores procuram colocar em prática o seu conhecimento na procura de novas soluções que resolvam os dilemas do nosso mundo. A equipa Fibernamics tem-se dedicado a levar esse conhecimento ao grande público. As fibras já fazem parte da nossa vida há muito mais tempo do que imaginamos. Há 500 anos, por exemplo, os descobrimentos portugueses não teriam acontecido sem a força de cordas que segurassem as velas. Cordas compostas pela união, claro está, de fibras. Em Cortegaça, na Sicor, ainda hoje se fazem cordas a partir de fibras naturais. Este cato, por exemplo, é uma agave sisalana. Quando olhamos para ele, não vemos onde estão as fibras, mas se esmagarmos uma folha, elas ficam à vista. Ela no Brasil foi introduzida no início do século XX, em África também está muito difundida, no Quénia, em Madagascar, Angola, Moçambique, entre outros países. E é um cato do qual deriva depois, as suas fibras são usadas para a produção de sisal. Nesta fábrica fazem-se cordas de sisal para uso agrícola. Na produção, começa-se por desfazer os fardos. As fibras são introduzidas num cedeiro e aqui passam por um sistema de espigões que, literalmente, as penteiam e orientam paralelamente umas nas outras, dando forma a uma primeira mecha. A sedagem dá-se em três etapas, fazemos três vezes repetidamente, e a sedagem tem como objetivo orientar as fibras longitudinalmente, limpar as mesmas fibras, tentando criar uma mecha de alguma forma uniforme. Ao longo dos cedeiros, diferentes mechas de fibras de sisal vão sendo conjugadas num tubo progressivamente mais denso e homogéneo, num perfil cada vez mais estreito e resistente. Depois seguem-se as estiradeiras. Nelas ocorre um alongamento e a união de várias mechas numa só, com um controle apertado do peso, que não deverá ultrapassar os 85 kg por mecha. É controlado o peso, faz-se um agrupamento das palomas que saem do processo produtivo, de forma a podermos ter a garantia de uma homogeneidade da fiação que vamos fabricar. Portanto, temos um processo controlado, onde sabemos quais os limites deste agrupamento, deste controle, e isso permite-nos que a gente tenha a certeza e a garantia de que o produto final vai sair dentro das tolerâncias que nós definimos para o nosso processo. Quando chega à fiação, cada mecha sofre uma pré-estiragem e uma leve torção, calculada tendo em conta o tipo de fio a produzir. O que está para trás é de macro e esse será um processo de microafinação. Portanto, onde nós vamos, em função da especificidade do produto a fabricar e em função da máquina, vamos afinar essa estiragem. No mesmo processo, consecutivamente, nós vamos seguidamente dar a torção. Mas aquilo que se pretende fazer com a torção é, de certa forma, aumentar o atrito entre as próprias fibras, de forma a ganharmos resistência e tenacidade no fio. À saída, o fio leva um acabamento, é bobinado e embalado até ser entregue no cliente final. Esta é uma fibra de grande resistência mecânica à abrasão, é um bom isolante térmico e acústico e, ainda por cima, é económica.
O sisal precisa de ser processado desta forma para originar um fio contínuo e o mesmo se passa com outras fibras, como o algodão. Já todos ouvimos na história da Bela Adormecida como ela desmaia ao picar-se no fuso de uma roca, pois esta é a ferramenta que sempre foi usada para fazer fio a partir das mais variadas fibras naturais. Os princípios de fiação ainda são os mesmos, mas foram acelerados pela tecnologia. Na Tearfil, o algodão representa 50% da matéria-prima da sua linha de fiação. As fibras chegam em grandes fardos, introduzidos automaticamente no processo de fabrico. A etapa seguinte ocorre nas carregadoras e é aqui que se guarda um dos segredos mais valiosos desta empresa, a mistura das fibras. Temos que interpretar e conhecer as propriedades das fibras e depois, ou a 100%, fazemos um fio, digamos, 100% dessas fibras, ou então combina propriedades, digamos, de percentualmente misturadas de várias fibras. A mistura é encaminhada para o interior de uma carda. Vários rolos, com uma textura rugosa, removem eventuais detritos do algodão e reorganizam as fibras num véu, uma fina película que é convertida numa fita. Esse véu, essas fibras, que são quase individualizadas num véu e cardadas e limpas, são depois compactadas e dá-se uma fita de fibras, digamos que depois vai dar origem ao processo de fiação propriamente dito. Próxima fase, a laminagem. Várias fitas cardadas são unidas num alinhamento mais denso e fino. Um processo que se acentua na fase de torção, quando várias fitas são entrançadas umas nas outras, reduzindo-se a massa por unidade de comprimento. É neste momento que se define a tenacidade ou a suavidade do fio. Faz algo que é muito importante, que é a paralelização das fibras. Portanto, nós podemos fiar fibras desorganizadas ou fibras paralelas. E então tem uma característica muito importante, a paralelização das fibras, digamos que influi na regularidade do fio. Portanto, fibras paralelas dão fios mais regulares. Na reta final deste encadeamento está a fiação de anel. A mecha é aqui estirada e torcida a uma velocidade que o olhar humano é incapaz de acompanhar. Se queremos mais resistência ou se queremos um fio, para o caso de vestuário, mais volumoso, digamos com alguma, até alguma pilosidade ou algumas fibras, mais fofo e mais suave, porque aí temos um vestuário e o toque que prevalece e é importante. Quando temos uma tecelagem de camiseiro, por exemplo, em que queremos uma tela muito plana, muito lisa, sem pelo, aí aplicamos mais torção e teremos que ter fios mais resistentes também para aguentar esses processos mais violentos mecanicamente. O resultado é uma bobine que está pronta a ser instalada em qualquer tiar para o fabrico de tecido. E todos os anos saem da Tearfil 160 milhões de quilómetros de fio, o suficiente para dar 4 mil voltas ao planeta Terra. Não restam dúvidas que é mesmo muita fibra. Ao longo dos séculos, a necessidade de fibras naturais rapidamente ultrapassou a capacidade de produção. Materiais que começavam também a não estar à altura de todos os desafios. A fácil absorção de umidade ou a menor tenacidade obrigaram a ciência a procurar alternativas. Felizmente, por volta da segunda metade do século XX, a engenharia química encontrou neste óleo negro o ponto de partida para sintetizar polímeros plásticos que, devidamente processados, seriam capazes de superar as propriedades das fibras naturais. De visita à Multicol, a Rita e a Catarina foram encontrar uma visão do que é hoje o estado da arte da extrusão de fibras por via seca, neste caso de polipropileno. Em termos de peso específico, é a fibra mais leve, comparando com as outras poliésteres, poliamidas, etc. Tem uma grande, elevada resistência química, tem tenacidade, o alongamento. Os grânulos de polímero são aspirados para o interior da extrusora e são aquecidos até ao ponto de fusão. Em estado líquido, o polipropileno é forçado a passar pelos orifícios da fieira, uma peça de metal microperfurada de onde saem os filamentos de fibra. Na realidade, esta é a analogia perfeita do trabalho industrial de um bicho da seda, embora esta extrusora seja capaz de produzir 2,5 km de fibra por minuto. Nessa fase, o polímero passa de estado sólido para líquido. A partir dos 165 graus, o polipropileno funde. Depois, na extrusora, vai aumentando
a temperatura até ele ficar completamente líquido para sair na fieira. Porque a fieira tem filamentos muito pequeninos. Ainda quentes, os filamentos coagulam e entram numa cadeia de rolos que fazem um estiramento das fibras. Claro está que a manipulação das velocidades dos rolos contribui para que da mesma máquina e com o mesmo polímero se façam fibras distintas. É muito diferente fazer um fio para a passamanaria ou fazer fio para o tecido de colchão. Em termos de DNA, a espessura do fio, o desenho da fieira, a cor, portanto, mudam diversas coisas. No final, o multifilamento de polipropileno é enrolado numa bobine que, depois de preenchida, está pronta a enviar ao cliente final. A fibra de polipropileno está hoje em todo lado, desde o vestuário ao calçado ou até na base do relvado sintético onde jogamos futebol. O certo é que a investigação fundamental em torno dos polímeros e a manipulação das variáveis de extrusão permitiram criar fibras de alto desempenho, preparadas para situações exigentes como a proteção pessoal ou a medicina. Mas nada que supere a mais nobre das fibras, o carbono. Quando conjugado com a resina certa, ele é protagonista de uma metamorfose estrutural que resulta em compósitos leves e resistentes. O carbono é um elemento natural abundante no universo, mas chegar até ele não é fácil. Carbon fiber does not exist in nature. It has to be produced in a very complex chemical process, and therefore it is not considered a natural fiber and sometimes then of course also called a non-organic or inorganic fiber. A fibra de carbono pode ser produzida a partir de diversos materiais precursores, como o alcatrão ou o poliacrilonitrilo, este último normalmente usado para produzir fibras acrílicas. Ora, neste caso, a escolha recai mesmo nesta fibra, que vai sofrer alterações a uma escala atómica. This polyacrylonitrile fiber has the proper molecular structure and it can be produced in such a pure and uniform way to be able to be transformed in carbon fiber into carbon fiber in an economical scale. And this precursor out of polyacrylonitrile at this point of time is the most preferred raw material for carbon fiber in the industry. A transformação da fibra acrílica em fibra de carbono é lenta e complexa. A primeira fase é a oxidação. A fibra é aquecida lentamente e, nesse processo de estabilização, vai mudando de cor. Primeiro, de branco para dourado e, por fim, para preto, quando já está totalmente oxidada. In oxidation, we are preparing the fiber to be exposed to the higher temperatures. So we are applying temperatures of up to 300 degrees Celsius. There already the molecular structure is changing. Some non-carbon atoms are leaving the structure. And this fiber can already sustain much higher temperatures. And this fiber actually is already used in the industry for inflammable textiles. Já oxidadas, as fibras entram numa nova linha de aquecimento, desta vez acima dos 1300 graus. É aqui que ocorre a carbonização. Calor e tração despoletam uma metamorfose estrutural na fibra, eliminando moléculas desnecessárias e impurezas, tendo como produto uma estrutura molecular de carbono puro. À saída, a fibra é submetida a um banho de tratamento superficial que a prepara para as mais diversas aplicações. And this fiber then has to be passed into textile-like processes, similar to weaving and knitting. But the friction of this fiber is not good enough for these processes. So we have to apply a lubricant, like a hair conditioner, on top of this fiber, so that the fiber can be used in the textile processes. A fibra de carbono tem um potencial de aplicações imenso e propriedades revolucionárias, ofuscando materiais tradicionais como o aço. Só o SGL Group produz anualmente 8 mil toneladas desta fibra.
Neste momento, a caixa de Pandora está aberta. Dos aviões aos automóveis, chegando até ao desporto, esta superfibra já está a mudar as nossas vidas. Como se vê, a busca de fibras tecnologicamente avançadas é imparável. E para ir ao encontro das necessidades do homem, a ciência tem procurado incorporar novas funções nas fibras tradicionais. Os tecidos que a Catherine deu ao professor Raul são um exemplo. O perfume que emanam é uma função entranhada na própria fibra. E vamos perceber como tudo funciona. Aqui está algo importante, um globo de plasma. No seu interior está um gás a baixa pressão e um elétrodo a alta voltagem. Sempre que ocorre uma descarga, a tensão percorre o gás e leva-o ao estado de plasma e este fica luminescente. A cada toque, o dedo da Catherine torna-se condutor e desvia a direção das linhas de luz que saem do elétrodo. Esta simples experiência não aconteceu por acaso. Ela é importante para percebermos o que vai acontecer no interior do laboratório do professor Pedro Souto. Aqui, o grande protagonista é o plasma, pois é ele que vai revolucionar as fibras. 99% da matéria que existe no universo encontra a sua forma de plasma. O plasma é o quarto estado da matéria. Se nós pegarmos numa substância e aquecermos, fornecer energia, nós passaremos do estado sólido, continuamos a fazer energia, passar ao estado líquido, e se continuamos a fazer energia, passar ao estado gasoso. Se continuarmos a fornecer energia, então passará a ser um estado altamente energético, neste caso, encontra-se a forma de plasma. O tecido que a Catherine trouxe é composto por fibras naturais de origem vegetal e bastam algumas gotas de água para percebermos que este tecido é praticamente impermeável. Isto antes do plasma entrar em ação. O algodão, tal como conhecemos uma fibra natural, é uma fibra que é composta por 100% de celulose no seu interior e é revestida com uma cutícula. Essa que é uma espécie de membrana rica em óleos, cheiros e gorduras. Nós, ao aplicarmos o plasma nessa fibra, iremos modificar essa mesma superfície de forma a extruirmos parcialmente essa cutícula e modificarmos esses óleos, cheiros e gorduras que fazem parte da sua composição. Meio que a fibra torna-se hidrofílica, enquanto que antes, como algodão cru, transforma-se hidrofóbica. A funcionalização ocorre por meio de uma dupla barreira dielétrica. Dois elétrodos, separados por 3 mm e com uma diferença de potencial na ordem dos 10 mil volts. Esse campo elétrico permite realmente com que se crie plasma à pressão atmosférica. Quando submetemos qualquer material a uma atmosfera plasmática, iremos ter modificações, quer químicas, quer físicas, da superfície desse material, sem, contudo, modificar propriedades mecânicas ou propriedades intrínsecas desse mesmo tecido ou substrato têxtil. E nenhuma fibra fica indiferente a este tratamento. Ao fim de várias passagens, uma gota de água ajuda-nos a perceber o que mudou neste substrato de fibras naturais. A medição do ângulo de contacto comprova a diferença. Agora, o tecido está hidrófilo. Está melhor preparado para acabamentos funcionais, como a coloração com o tingimento, ou acabamentos capazes de o tornar ignífugo, antibacteriano ou antifúngico. Estas fibras naturais foram alteradas pelo plasma e ganharam assim maior afinidade com a matriz polimérica que resulta nestas placas de compósito. Este é o futuro. Materiais bonitos, resistentes e duráveis que contribuem para a sustentabilidade do planeta. Da arquitetura aos transportes, não há limites para as possíveis aplicações. Imaginem agora a possibilidade de vestir um equipamento que nos aquece quando está frio e refresca em dias quentes de verão. A pergunta é lançada pelo professor Raul à assistência. Ninguém imagina um camaleão térmico na forma de tecido, mas ele existe graças aos PCM, materiais de mudança de fase. À temperatura ambiente têm este aspecto, mas acima de 28 graus ficam líquidos, ativando um processo de termorregulação. Ou seja, estes materiais, estes PCMs, quando são, por exemplo, aquecidos e a temperatura começa a subir, eles, estando no estado sólido, vão começar a passar para o estado líquido e, durante esse processo de mudança de fase, a uma temperatura constante, vão absorver grandes quantidades de energia do espaço envolvente e vão armazenar essa energia no seu interior sob a forma de calor latente.
Por outro lado, quando a temperatura começa a diminuir e o material começa a ser arrefecido, toda essa energia que entretanto foi armazenada no interior é libertada novamente para o espaço envolvente. A única forma de dar aos tecidos essas propriedades é o acondicionamento destas parafinas em cápsulas suficientemente pequenas, mas com a resistência adequada para se manterem ancoradas nos tecidos por muito tempo. E é aqui, nesta ligação aos substratos têxteis, que reside a inovação da Micropolis. Nós precisamente funcionalizamos as paredes das microcápsulas com grupos reativos, permitem precisamente criar reações químicas uniformes e duráveis com o substrato que pretendemos funcionalizar. Precisamente a tecnologia permite então criar reações e ligações mais diretas com o substrato, de forma que quando estas microcápsulas estejam aplicadas num substrato que por sua vez está aplicado junto ao corpo, permite mais facilmente haver a interação das microcápsulas com o próprio utilizador. Explicado o conceito, importa agora perceber como tudo se concretiza. O ponto de partida começa no tratamento do princípio ativo, o PCM. Alexandre Beirão mistura-o numa emulsão com água, numa vigorosa agitação de 10 mil rotações por minuto. As diferentes densidades entre os dois líquidos resultam em milhares de gotículas dispersas. Cada uma dará origem a uma microcápsula de 20 microns, um quinto de um fio de cabelo. Quanto mais pequeninas forem as microcápsulas, mais elas conseguem entrar e penetrar no interior das fibras, mais presas ficam, as reações químicas também conseguem ser mais fortes porque elas penetram mais. E ao penetrarem mais leva a que também durante os processos de lavagem não sejam tão facilmente libertadas. Segue-se então um momento crítico. Numa nova fase de mistura a 80 graus, são introduzidas resinas melamínicas que pouco a pouco revestem cada gotícula de PCM. Portanto, uma vez estando a emulsão e as gotículas formadas na emulsão, são adicionados agentes tensoativos que permitem precisamente estabilizar essa emulsão e controlar o tamanho das gotículas formadas, de forma a garantir as condições ideais que para quando o polímero seja adicionado à emulsão, tenha então tendência para revestir cada gotícula e levar à formação da parede em volta de cada gotícula que precisamente vai dar origem à microcápsula final. Esta tecnologia é facilmente introduzida à escala industrial. Reunidas as microcápsulas e um catalisador que acelera a ligação ao substrato fibroso, o revestimento pode começar. Depois de um banho de impregnação e depois da cura do tecido, o rolo final já está tratado. Seja pela força eletrizante do plasma ou pelo conteúdo avançado das microcápsulas, a funcionalização veio mudar as propriedades de fibras que até aqui se julgavam imutáveis. Ganharam inteligência, novas funções e estão hoje ao alcance de áreas muito diversificadas. No mundo do desporto, a inovação pode ultrapassar qualquer meta, até a da própria miniaturização. Estas finas películas brancas são difíceis de definir, mas este é um não tecido de nanofibras, que embora sejam um milhão de vezes inferiores a um milímetro, são fibras que não podemos subestimar. Poderemos ter propriedades muito melhores das fibras, quer a nível mecânico, quer a nível elétrico, entre outras propriedades. Portanto, é isso que se está a tentar explorar neste momento. A produção de nanofibras ocorre numa linha de eletrospinning. Aqui, a matéria-prima pode ser qualquer polímero, mas neste caso, optou-se pelo polivinildifluor, um derivado da celulose. Mas para poder ser usado, ele é misturado num solvente de acetona para obter o nível adequado de viscosidade. Neste caso, em termos do processo de eletrospinning, o bom solvente também para o processo é um solvente que tenha uma taxa de evaporação compatível com a distância que a fibra tem que viajar. Muitas das vezes polímeros muito que evaporem muito depressa podem ser prejudiciais em termos de eletrospinning, outras vezes exatamente o oposto. Portanto, depende um pouco também das condições, até das próprias condições ambientais. A agulha e um ar metálico estão ligados a uma fonte de alimentação. Em contraponto, a 15 cm de distância está uma placa ligada à terra, que serve aqui de coletor. Uma vez ligado, a diferença de potencial faz com que as nanofibras ganhem vida, a partir da pequena gotícula que se forma na ponta da agulha.
que essas cargas vão fazer, como são todas elas do mesmo sinal, é repelirem-se. E é essa repulsão entre as cargas que vai favorecer o aparecimento do jato e a formação de um jato a partir de uma gota de solução. E, portanto, é a partir daqui que eu tenho a formação de uma fibra. Portanto, eu tenho que criar um campo elétrico que seja suficientemente forte para criar estas cargas, para criar esta repulsão, que vença, no fundo, a tensão superficial que se cria numa gota para que se produza um jato. O resultado é uma fina camada de nanofibras que, se for conjugada com o suor, por exemplo, poderá permitir aplicações inéditas. O suor aqui vai funcionar como a driving force, portanto, o catalisador, digamos, de reações que ocorrem na membrana e que vão produzir energia elétrica. E poderá, por exemplo, ser utilizado em biosensores, poderá ser utilizado nas biobaterias. Neste caso, por exemplo, pode ser utilizado para a alimentação de um pacemaker. A membrana é a estrutura base da biobateria. E o suor recolhido pelas nanofibras funciona aqui como eletrólito entre dois revestimentos metálicos. A tecnologia já funciona e é demonstrável em laboratório. A simples adição de soro fisiológico ativa uma reação química que de imediato produz energia detectada pelo voltímetro. Hoje, esta é a realidade. Quem sabe o que será o futuro? Propriedades mecânicas únicas, por exemplo, porque à nanoscala deixamos de ter a possibilidade de ter fissuras, de ter falhas e, portanto, o material é um material perfeito, por exemplo. Propriedades elétricas únicas, elétricas, magnéticas, propriedades de atividade catalítica única e, portanto, quer dizer, há propriedades que ainda, com as quais ainda hoje estamos ainda a sonhar, quer dizer, eu penso que ainda não entramos propriamente nesse mundo. Por agora, está clara uma imensa diversidade de materiais fibrosos que podem assumir funcionalidades completamente novas. O estado da arte está à vista, mas ainda muito ficou por mostrar. Nos próximos programas, vamos perceber como a indústria automóvel está a ficar mais verde e segura graças ao emprego de fibras leves e resistentes. Vamos descobrir como estes materiais fibrosos podem revolucionar a resistência e a durabilidade das construções e tornar possível o traço mais arrojado de um arquiteto. Vamos perceber também como um atleta desliza até à meta num compósito e vamos dizer-lhe quais são as fibras que o protegem de infecções nos hospitais e as que servem de escudo contra uma bala. Tudo isto é um mundo de inovação constante numa dinâmica que está a acontecer nas universidades e a mudar as nossas vidas. O workshop do Fibernamics está praticamente a chegar ao fim, mas fique atento porque há uma viagem a um extraordinário mundo das fibras que ainda agora começou.